E você, veste do 44 ao 54, então o seu lugar é aqui na Uber. Mas com uma condição, não é? Que tenha bom gosto, não é? Principalmente. Porque a Uber trabalha com roupas lindas, então se você é uma mulher de super bom gosto, é óbvio que tem que vir pra cá, né? E o lançamento tá lindo. Tá lindo, a coleção não é? Tá maravilhosa. Vocês se puxaram, né? Ah. É, e também as fábricas também melhoraram bastante desde que a gente começou, né, Carla? Então as coisas também, tudo tá ajudando, vamos dizer assim. Vamos começar com a cor do ano aqui, ó. Tem o verde também, mas hoje a gente vai mostrar o Marsala, que hoje é vinho, mudou o nome. Olha que linda essa camisa, é tecido. É um crepezinho. Bárbara. Uma camisa ótima. Adorei essa transparência. É lindo, né? Esse modelo eu me apaixonei. Essa aqui tem essa cor, que é uma loucura. Olha que lindo. Linda. Uma blusa leve, esse detalhe fica super bonito no corpo. E é uma blusa, assim, bem básica e não deixa de ser sofisticada, né, cara? Com certeza. E aqui, ó, chegaram as calças também nas cores. Olha que bonitas. Bárbaro. Tá, é uma calça. Essa é bem... aquela nossa calça. Exatamente, olha aquela que bonita. Aquela que a gente ama, que tem todas as cores. Todas as cores e tem também um pouquinho de stretch, né? Super legal essa calça. Agora vamos pros preto e branco. Ai, eu adorei essa tua camisa. Vou mostrar que essa aqui é igual a minha. Eu amei. Olha que bonita. É um crepezinho, gente, uma delícia de usar, sabe? Bem fininha. Boa depois pra botar com um casaco. Não, eu acho que é. Eu acho preto e branco, né? Sempre, né, Carmen? Sempre. Aqui as malhas. Vou pegar assim, que daí fica mais... Olha só que delícia. Gente, pensem numa malha boa. As malhas aqui da Uber todas são maravilhosas. E a gente não é a malinha, sempre, né? Pegar alguma coisa que tem um diferencial. Olha, olha aqui que bonita a listra aqui na malha. Ai, aqui, assim. Ó, com licença, Lili. Aqui, ó, ela é um crepezinho embaixo, então dá pra usar ela bem assim. Tu viu que bonita? Aqui, muito olha, linda. Todas têm um e essa detalhe mais diferente, né? Olha que bonita essa estampa, meio vintage, adorei, assim, também. Linda, né? E aqui uma calça do mesmo modelo, aquele que é super interessante e também pra mostrar que tem claro. Outras cores, tá? Aqui os listrados. Olha que lindo que isso aqui. Ai, que bonito. Olha que blusa bonita. Ela tem uma gola boba. Tá lindo. Aqui tem aqui, esse lado aqui, ó, os lados são pretos, que deixa a gente diminuir bastante. Sim. A gente. O vestido, da mesma proposta da blusa, com um preto do lado pra afinar. Maravilhoso. E alongar. E uma delícia de... Olha aqui, ele não marca. É uma modelagem que deixa modeladinha assim, mas não Sim. fica marcando. E aqui, pra quem quer usar, um coletor... é um casaco, na realidade, ó. Bárbaro. Com esse movimento todo na frente, a traseira é um pouquinho mais curto. Fica lindo em cima do vestido e fica lindo colocar com qualquer outra blusa, né? Adorei. Vamos agora para outra família. Olha que lindo isso aqui, Carmen. Ai, que lindo. Olha como é lindo. Uma manga se chamava raglão, atrás. Essa manga fica bem interessante, porque tem um pouquinho de barriga. Não, e ela não marca nada. Não marca nada. Ela é super bonita. Eu vou segurando, Lili. E aqui tem duas propostas, a pantacur e a pantalona. Show. Olha que lindo. Olha que lindo. Tá? E aqui a pantacur, que é a tendência, né? Na todas as coleções. Não, estou assim, caramelo, com preto. Muito lindo, tá super né? Alta, muito né? Lili? Isso aqui eu amo. Essa malhazinha aqui, que eu digo, isso aqui que delícia. É a cara da riqueza. É. Olha que lindo. Então aqui tem essa blusinha, que é tipo... Que pode ser ombro a ombro, Exato. Pode ser... Essa é igual a primeira que a gente mostrou, com esse detalhe aqui. E renda. Também ela é forradinha. E aqui, as duas opções é casaco, uma casaco e outra colete. Tá. O casaco é mais curtinho. Tá, que tá, tá. Que era o mesmo modelo daquele outro. Exatamente. Tá. Esse colete eu achei maravilhoso. Maravilhoso. Olha o comprimento dele. Show. Isso aqui fica lindo, eu acho que sabe tá em cima de qualquer coisa. Desse em vestido cima de qualquer aqui, coisa mesmo. Fica maravilhoso. Adorei. Sabe? Então a coleção tá muito coesa, tá muito claro. Legal. Da pessoa vir aqui e fazer um guarda-roupa bem... Bem bonito, bem organizado, adorei. Sabe? Não tem como não adorar, né? A Uber fica na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora, e nós queremos você aqui.